Meu amigo, por gentileza, qual que é o seu nome? Walter Valdeci Alves. Walter Valdeci Alves. Gente, eu estava passando com a minha esposa aqui e ele é inteligente, viu? Ele colocou isso aqui depois de um radar de 60 por hora. Esperto que só ele, mas dá uma olhada que nós encontramos na beira da estrada aqui. Vai vendo. Olha que beleza. Olha o que ele fez. Eu falei assim, aquelas bananas ali estão no ponto de passarinho comer, né? Que é essas aqui, ó. Ele falou assim, não, já deixei aí os passarinhos chegar e comer e não avançar nas outras. Olha a sabedoria que o rapaz tem. E também olha que bênção. Pessoal, passando na rodovia que liga a cidade de Poço Fundo, vocês vão passar num lugarzinho chamado São João da Mata, descendo sentido Pouso Alegre. Vem devagar, passando no radar. Olhe à direita e vem aqui e compre o produto que o nosso amigo aqui está vendendo. Eu tenho certeza absoluta que é um mel essas bananas. É um mel. Para os apaixonados por pimenta, que nem eu. Aqui, ó. É, eu estou proibido, meu amigo, senão eu já ia levar um também. Eu estou proibido de comer por um tempo. Eu gosto da Comari porque ela faz sentir, assim, mais desejo pela comida. E ele estava aqui deitadinho, a minha esposa viu ele deitadinho ali. Eu falei: opa, vamos acordar o rapaz. Ô meu amigo, nós estamos conversando aqui, falando sobre uma coisa e sobre outra. Enquanto isso, eu vi aquilo ali. Eu gostaria que você viesse aqui, por favor, me explicasse como que vocês, ou por que, ou melhor dizendo, plantam a mandioca nessa posição de pé, ó. Ó, pessoal, eles plantam a mandioca de pé, ó. Eu queria saber de você. Como que você aprendeu? Quem te ensinou? Porque eu tô vendo os brotinhos aqui já, ó. Mesmo no tempo seco, o brotinho tá saindo, ó. Aí você vai falar pra mim porque eu fiquei curioso, eu quero aprender, ué. É porque ela plantando de pé, ela dá mandioca em roda do pezinho, tudo Em roda da em rama. roda do pé, da rama, tudinho, fica mais por cima dela, não fica, não funda muito. E se você plantar ela deitada? Ela vai muito para baixo. E essa fica mais por cima da Você terra. aprendeu com quem? Meu pai tem 91 anos, planta só desse tipo. Sempre plantou assim? Só desse jeito. E dá muito mais do que ela deitada. Olha, gente. Qualquer qualidade. É, Madalena. Vale a pena ou não vale a pena andar? Vale a pena. Então, eu tô aprendendo e vou fazer uma coisa bacana ainda. Eu vou fazer. Diz que o certo é você ser teimoso. Às vezes eu sou. Eu vou plantar desse jeito aí, que você está ensinando para nós, umas covas, e as outras eu vou plantar deitado. Aí depois eu vou ter o prazer de ver, fazer uma experiência. Ó, pessoal, passei aqui só para comprar uma banana. Já ganhei uma amizade, já estou deixando também a nossa amizade para com ele. Já estou autorizado a publicar isso aqui no canal. Vocês vão ver, vocês vão aprender. Então, olha lá, pessoal, quem tem chácara aí, ó, faz o teste que ele falou. E depois que vocês fizeram o teste, coloca lá no comentário: ô, seu Cícero, eu fiz o teste que o rapaz ensinou lá e funcionou. Aí nós vamos aprendendo um com o outro e vamos morrer sem saber nada, como eu sempre falo. Ó, ele vai contar para mim o seguinte aqui, pessoal, ó. Nesse buraco aqui, nesse sinal aqui. Nesse sinal aqui, ó. Eu vou colocar aqui para vocês verem, tá vendo? Aqui onde estão essas folhas de abacate aqui, ó. Tinha uma rama de mandioca, deu dessa grossura aqui, desse comprimento assim, ó. Mais ou menos um metro, um Mais metro. ou menos um metro de comprimento. E deu a grossura? A grossura do bambu, bem grosso assim. Aí ele disse que não cozinhou, né? Não, porque já estava mais. Já estava muito velha. Mas que deu uma mandioca de acordo, deu. Deu muito né? grande. E uma terra dura ainda. É. Ei, meu Deus querido. Oi? Tá quente? Vamos embora já. Senão nós vamos demorar para chegar lá. Mas eu fico agradecido a você por esse carinho de ter nos recebido aqui. Dá um abraço no seu pai lá por nós. O pai dele tem 91. Dá um abraço nele lá. E depois, quando eu voltar aqui, se você permitir, eu quero conhecer teu pai. Tá bom? Né, Madalena? A gente quase não gosta de pessoas assim de idade, né? Eu sou apaixonado por pessoas assim porque eu aprendo muito com eles. Tá certo? Então vamos lá. Olha, essa aqui, pessoal, é a Mel e ela veio aqui comer um pouquinho de milho. Ó, o dono dela aqui, o Adélio. Lá no fundo tá a Yasmin fazendo umas fotos. Aqui, ó, o Cícero que tá fazendo. Olha aqui que gracinha. Na mão.
que era aqui? Então, come aí. Fica com medo, eu não lito mesmo. Tadinha, ela tá adiantada já, daqui uns... É? 60 dias, pode. Verdade? É. Ai, dá um capritinho pra mim. Ô, moço, não, ruim. Oca! Mãe, qual é? Qual é que o Gabriel vai tirar uma foto junto com você aí? Mas o Gabriel tem que colocar uma roupinha. Só coloca uma roupinha lá. Vai subir, Sandra? Não sou com o pai, não. Com o pai só usa o boné. Boné? Não usa chapéu. Nunca usei. Eu gosto mais de chapéu de correr. Eu tenho chapéu e não gosto de usar. Vamos ver o armadinho. Tá muito na testa, muito coisado. É, começa a frente. Ah, já percebeu que tem milho aqui, né? Ah, peguei! Ué, tô filmando já! Quase pegou o pintinho aí. Lá se completa, sei lá agora. Eu acho que o peru aqui. Anda bem, né, Madalena? Anda, né? Acostumada. Olha aqui a Gabi, que belezinha que tá. Acostumada. Também um calor desse, né? Você vai dar a volta, Gabi, aonde? Hã? É isso, tem flor dela? Não. Agora para aí, para aí. Dá, Dani. Tadinha, vai estar com fome. Eita, dei muito. Sim. Espera ele comer esse aí, Helena. Bichinho bobo, comendo capim seco. Ele tem nome, Manzelli? É, Pinote. Espera ela dar, ô Dani. Espera ela dar. Espera ela, tá? Tá com fome, eu esqueci de pôr trato pra ele hoje. Deixa ela, Dani. Cuidado, solta, solta. Solta. Mas não tem medo, né? Uhum. Tá.
Tá bom, Helena, você vai cortar a mão aí. Não, não vai tirar sozinha não, que você corta a mão. É gente, Pinote. Deixa eu pegar minha filha. Helena. É? Bonitinho, né, Dani? Uhum. É, mamãe, não vai chover, viu? Ele vai lá pegar a planta. Eu tô querendo planta, chuva, gente. Então, né? Chover, amanhã vai ter que ir pra roça. Aí a Madalena foi ali agora. Mexe pra mim aqui, bem. Mexe pra mim lá. Aí a Madalena foi ali agora com a irmã. A irmã é essa querida aqui, ó, que eu não gravei ainda porque ela tava aqui dentro, que é a esposa do irmão Eugênio. Aí a Madalena foi ali, né? Eu não sabia também, porque pra eles é normal. Ela falou que ia buscar gordura. Buscar gordura. Eu achei que era só a gordura pra fazer a comida. É, mas dá uma olhada aqui. Pega esse pedaço aqui, ó, que eu tô vendo aqui, ó. Olha. Gente, que delícia isso ó, aqui. Olha. Olha lá dentro o pedaço, um nacão de carne, ó. Aí a turma da cidade não conhece isso? Minha boca tá enchendo. Os que conhecem têm saudade. Os que não conhecem estão conhecendo agora. Agora. Carne de lata, ó. Olha. É. Pedaço, os pedaços do porco estão tudo aí, ó. Pega aquele pedaço Sabe lá. Sabe o que a gente fazia? Olha, pega ele, vai. É isso aí. Olha, tá tão gostoso a coisa que até pra tirar. Olha que coisa mais linda, olha. Mais lindo mesmo vai ser na boca da gente depois. A minha mãe, assim, era difícil comprar pão. Então nós comia, esquentava a carne. E comia com farinha na merenda. É gostoso? Nossa, aí. Muito bom. Então, era no almoço, era no café da tarde, era na janta, era no café da manhã. Naquele tempo, a gente tinha uns tempos que o jeito de alimentar é diferente, né? Totalmente. Ovo com farinha, de jejum. O irmão conhece coalhada muito bem, né? Coalhada. Eu gosto de coalhada, gosto muito, com farinha de mandioca. Eu usava muito a farinha e gostava com rapadura. Então, rapava rapadura e põe a farinha, aquela semeia moreninha. Uma coisa também que hoje não tem. Às vezes a minha mãe estava trabalhando e a família estava para a roça, chegava da escola. Chegava da escola, mas aí o feijão com arroz, muitas vezes eu não queria. O que eu fazia? Eu caçava ninho de galinha, achava os ninhos que tinha 4 ovos só, que era ovo. Que às vezes ela bota 8, 9, 10. Catava aqueles 4. Olha a boca enchendo d'água. Aí eu catava aqueles 4 ovos, quebrava naquelas bacinhas antigas. E batia com garfo, batia, colocava açúcar, batia. Quando eu estava encorpando, eu metia farinha de mandioca, fazia aquela... Aquele angu e comia aquilo, moço, podia esquecer. Você nem sabia do caminho. Podia esquecer. Saía, ia lá pra roça, trabalhava o resto da tarde com a minha mãe, com o pessoal lá na roça. Hoje quem que faz isso? Aí com a criança hoje eu não aceito. Né? Não aceita. Mas também não tem culpa, né? Não tem culpa, porque não tá acostumado. Não, é sagadinho, um pacotinho de bolacha, uma coisa. É. Até lá. Um refrigerante. É. Aí, meu Deus, o ritmo não muda, né? Muda. É o feijãozinho com ovo, deixa a farinha ali, e come, e tá tudo certo. Meu Deus, se eu vou comer um pacotinho, uma bolacha daquela lá pra um merenda, pra mim não comi nada. Não dá nada também, bom, aí também não tem nada, né? Não tem nada. Meu jeito de viver é aquele. É isso aí, gente, agora eu gravei pra vocês esse... Essa bênção ali, a Madalena tá preparando a comida com a irmã. Na verdade, a irmã tá cozinhando, a Madalena tá só conversando. É, pessoal, agora a Madalena já está aqui. Nós vamos almoçar. Ela já pegou a famosa... Aqui, ó, carne de lata. Coisa mais linda. Aí. Tá aqui, a irmã caprichou, mas caprichou. E dá gosto. O arrozinho que todo brasileiro ama. Junto com o feijão. E agora eu vou também tirar minha parte, porque aqui nós vamos almoçar agora. E a irmã é caprichosa, como sempre. Bom, as pessoas são sempre assim, né? A irmã Eugênio já tá pegando o prato dele, já vai pegar a comidinha. A Madalena tá tirando ali. A menina bonita aqui chamada Lívia, nome da minha neta. Mano, vamos almoçar, irmã. Vamos almoçar, irmã. Vamos almoçar, não quer que filme ela, mas eu vou falar uma coisa, viu? Ah lá, agora sou eu que vou tirar o meu. Deixa eu ver aqui. Parar aqui, ó. Olha que bonito, ó.
Gente, olha o que nós encontramos aqui. Uma pedra literalmente partida. Parece que foi feito por mãos humanas. Interessante. Pessoal, encontramos uma carreta especial puxando uma peça aqui, ó. Olha o tamanho da peça, ó. Tivemos que desviar porque não pode permanecer na pista por conta de um acidente. Já passou. Eu não acreditei, meu animal escondido de mim. Mas é uma dor no coração, não dá? Mas ele não cria filho pra gente, né? Não cria pra gente. As outras ali. Ela é pequenininha. A miudinha. A Gandhi. A Gandhi. A Gandhi. A Gandhi aqui. Como que você chama mesmo? Como é que chama? Fala pra ela. É Júlia? E as suas irmãs? Ela é Lavinha. Qual que é a Lavinha? É Emanuela. Cadê a Lavinha? Emanuela é Manu. Priscila é Pri. Patrícia é Pati. Eu tenho uma filha que é Priscila, é Pri. Ah, não, a minha sobrinha também é Pri. Teve jeito. Meu filho é Rafael, é Rafa. Até eu chamo ele de Rafa. É, a minha outra, Patrícia é Pati. A casa aqui, pessoal, vocês têm tanta coisa guardada, tanto segredo guardado, que a gente pode aprender. Olha. O dia 2 de setembro faleceu uma tia minha, com 99 anos. Ai, 99. Essas aí são mais coisas que 90. 99. Ah, ruim. Que coisa, né? Ela era uma grandinha, sabe assim? Ela. Magrinha, pequenininha. É sempre assim, esses nossa. Mais antigão, né? Não, Manu. Vai lá ver quem tá ligando. Ah, belezinha. E você não vai? Você não gosta de ir lá? Manu, eu gosto, mas só um pouquinho. Ah. Mas eu rodo só um pouquinho. Se for, eu rodo só um pouquinho. Então roda ela. Lavínia. Roda ela então. Até a hora que eu falar, tá bom? Segura aí. Ô, Cícero, eu acho que a sua Lavínia vai ser que nem essa. Você acha? Acho. Pode ser, né? Lavínia, vocês falam toda Lavínia quietinha. Lavínia, peraí. Lavínia, que Deus deu pra nós, tá com. Não tem 2 meses. Não tem 3 meses. Ai, dois. Dois já tem. E sim, ela nasceu dia 10 de agosto. Não, bem, ela nasceu em julho. 10 de julho? De julho. Ah, 10 de julho. Mas é de julho ainda, ela é de 22 de julho. É. A minha, ela vem. E a minha já tá vindo sapequinha, viu? Ah. Tá com quase 90 dias agora. Mulanzinha. Tira pra daí. Agora a Emanuele, só de olhar na carinha dela, vê que ela é filha, né? Ah, é. Não. É, eles falam que a Manuzinha é um terror. É que Deus deu saúde. Elas têm saúde, né? É normal, né? É. É duas vezes. Fala, Lola, lá, senão vocês estão fazendo graça já. Vocês vão cair daí, né? Tudo isso aí na cidade não faz. Então, né? Não tem espaço, não tem um cachorrinho pra brincar. Lá. Quando tem aquela merrequinha e a casa fedendo... A roça tá chovendo feito, mato se vira. Eu tinha um na cidade, o meu cachorrinho sumiu porque ele tinha medo de foguete. Ah, qualquer um deles. Aí teve uma vez, teve férias de maio. Aí ele ficou com medo de foguete e sumiu. Tem muito nunca mais. Desaparece mesmo. Nunca mais eu vi meu cachorrinho. Não, que explode, né? Ele era igual a essa aí, só que ele era pretinho. Sabe, picozinho.